Opa galera, beleza? Para quem não me conhece, meu nome é Edson Straub. Eu trabalho com vídeo já faz alguns anos e esses dias eu estava procurando material sobre Foley na internet e eu vi que existe pouco conteúdo brasileiro. Então eu resolvi fazer um para apresentar para quem nunca viu esse trabalho e também para quem vir estudar. Para quem não sabe, no cinema os microfones que estão lá, eles são para captar exclusivamente os diálogos. Então, barulhos de passos, tiros, explosões, porta batendo, são tudo outros profissionais que fazem, às vezes por meio de bibliotecas que já tem gravada, ou por artistas de Foley, que no caso é isso que eu vou mostrar para vocês nesse vídeo. Eu peguei um exemplo de uma ceninha do Fantástico Senhor Raposo. Eu já tinha feito essa cena num trabalho de faculdade que era exatamente para fazer isso. Eu peguei ela de novo, tinha feito já e agora eu recriei ela. Foi um trabalho para a matéria de som que eu tive com o Demian Garcia há uns 8 anos atrás, pelo menos. E agora eu recriei ela, então vou passar aí para vocês verem e depois vou passar ela fazendo o som dela. Bom galera, então é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Quem for da área e quiser me passar dicas de onde eu errei, se eu falei alguma besteira, pode estar aberto aí, quem quiser tirar dúvida pode chamar aí. E acho que é isso aí. Valeu, obrigado.